Na maioria dos postos de saúde, a movimentação é fraca. Pouca gente está procurando pela vacina contra a gripe. Faltando um dia para o fim da campanha, apenas 53% da meta em Goiás foi atingida. No ano passado, a vacina faltou, mas este ano, a Secretaria Estadual de Saúde já informou que distribuiu 1.600.000 doses, o suficiente para garantir a vacinação de 100% do público-alvo em todos os municípios goianos. Fazem parte desse público-alvo idosos com mais de 60 anos, crianças abaixo de 5 anos, professores, profissionais da saúde e do sistema penitenciário, grávidas e mulheres de resguardo, acamados e pessoas com doenças crônicas. Dona Abadia faz parte desse grupo e veio se vacinar. Não enfrentou fila, levou apenas 2 minutos dentro da sala de imunização. Doeu nada, de boa. Em Anápolis, a meta está mais perto de ser batida. 70% das 96 mil vacinas já foram aplicadas. O médico que coordena o trabalho na cidade explica que a população não precisa ter medo, porque o procedimento não tem efeitos colaterais. Essa vacina ela é feita com fragmentos do vírus. Portanto, é virtualmente impossível desenvolver a doença a partir da imunização. Em Goiânia, 270 mil pessoas receberam as doses. Pouco mais de 65% da meta. Para tentar chegar ao número recomendado pelo Ministério da Saúde, a Prefeitura dobrou o número de postos de vacinação. Mas, se você não puder se vacinar até sexta, não se preocupe. Apenas procure logo uma unidade de saúde, porque o inverno está aí. E com ele, todas aquelas complicações respiratórias, inclusive a gripe. As doses que foram entregues pelo Ministério da Saúde e também pela Secretaria Estadual de Saúde, as secretarias de saúde, elas continuarão disponíveis na rede. Portanto, as pessoas continuarão podendo ir até as unidades de saúde para realizar a imunização.